DJ Poco na back. Grande Prêmio de Automobilismo e Motociclismo em Benguela. A Cine TV veio acompanhar. E você é o nosso convidado especial. Como é que está a ver esse evento? Estou a ver de muito perto, claro. Acho que dá a ser um evento com enorme sucesso. Começamos muito cedo de manhã a trabalhar aqui no circuito, a criar as condições de segurança para que tudo fosse possível a nível de segurança, naturalmente. Como estamos aqui desde as 5 da manhã, abrimos o circuito às 8, fechamos o circuito às 8 e às 9h15 damos início ao primeiro treino livre. Seja bem-vindo ao Benguela. Ah, muito obrigado, é sempre um prazer estar aqui de volta ao circuito da Praia Morena. O que é que se espera atingir nesse evento? Olha, todos os anos é sempre uma novidade, né? Pronto, o desporto motorizado é assim mesmo, ninguém prevê os resultados finais, nós estamos todos a trabalhar, o objetivo é alcançar o primeiro lugar do pódio, estamos a trabalhar para isso, e que vença o melhor, vamos continuar a trabalhar até o final. Tens realizado outras corridas para além daqui? Tenho realizado outras corridas para além daqui, sou campeão nacional no Supermotard. Vou tentar ser campeão esse ano nas motas de pista. E aí, isso é isso mesmo. Quais são os teus objetivos? Meus objetivos é tentar ir o mais longe possível. O meu sonho é correr fora, é ver o Valentino Rossi, é o meu ídolo. Tendo o Valentino Rossi como teu ídolo, só? Só tenho ele como meu ídolo. E um piloto daqui que me ajudou sempre desde que eu comecei a correr foi o Helder Coelho Vuti. E continua a me apoiar. Lhe agradeço muito por isso e é um ótimo colega de equipe. Como é que está a ver o cenário desse evento? É um cenário super, super bom. A organização está a mil maravilhas, está muito bom. Existem alguns problemas técnicos, mas são coisas que temos que superar. Temos que superar. Em termos de organização, nota 10, é de louvar que o governo de Benguela, com as dificuldades que o país vive, ainda evente esforço para poder tirar eventos de género. DJ Poco na back. Magnífico, que são as corridas de Benguela. Estão a proporcionar momento ímpar aqui à nossa cidade. 401 anos, já tivemos uma experiência o ano passado, não concretamente em prol do Dia da Cidade, mas assim mesmo está sendo feito um ensaio para que essa forma de trazer alegria e, consequentemente, alguma agitação psicológica entre os roncares de motores, ultrapassagens nas curvas, enfim, tudo o que é muito radical, a miúde vai ajudando a nossa comunidade a recuperar o modo de estar que já foi conquista no passado. O que é que está a achar das corridas? Olha, graças a Deus, em primeiro lugar, está de parabéns à organização e nós, munícipes da província de Benguela, também estamos de parabéns. Está a ser uma boa prova, sem incidente e, enfim, está a ser bem disputada e bem competitiva. Como
Já estava confiante? Já estou bem confiante, por acaso. Correu bem, uma prova correu um bocadinho mal, porque não correu bem, só que acabou o pneu. E estava difícil, não? Estava um bocado difícil. difícil não estava, porque eu já estava agindo, não estava a esperar mais. E teve muito tempo de treinamento, né? Sim. Parabéns! Obrigado. O segundo lugar não foi fácil? Não, não foi fácil. Eu tive algum... O arranque foi uma falha, houve uma falha no arranque, então perdi muito tempo atrás, mas pronto, já, a competição é assim mesmo, nós estamos preparados para isso mesmo, por isso é que estamos aqui. Valeu a pena o treinamento? Com certeza, e eu fico feliz porque eu consigo sempre bater o meu objetivo, que é bater o meu próprio recorde, e fiz mais uma vez, depois de muitos anos nessa batalha, consegui bater o meu próprio recorde várias vezes, isso é o mais gratificante para mim. Terceiro lugar! Merecido. Sim, epa, muito esforço, né? A pista não estava em condições, mas em primeiro lugar queria agradecer a minha equipe, o meu patrocinador, a minha equipe técnica que tanto fez por estar aqui para disputar essa longa prova. Tivemos algumas dificuldades na moto, né? Mas epa, é fruto das provas, estão mesmo assim, nem todos os dias para ganhar. Queria aproveitar, dar parabéns ao primeiro e ao segundo lugar. A próxima será melhor. Como é que te sentes? É, muito feliz. Primeiro lugar, o namorado. Certo. já estava expectante de que ele ia vencer? Já, eu acredito no meu namorado, ele é muito bom no que faz, então já esperava que ele fosse ganhar. E quer deixar uma frase assim, que é para ele ver esse vídeo. Eu te amo. Boa tarde, Sua Excelência. Boa tarde. Então, o que é que está a achar? Uma tarde boa, de muita adrenalina, com super pilotos aqui a nos brindarem com a sua perícia, mas acima de tudo a vermos um bom comportamento da população que está a ajudar a tornar desta prova uma prova de referência. Esperemos é que ela se mantenha assim até ao final. Já há 4 anos que não vemos esse tipo de evento. Agora já sim. É, felizmente as questões de segurança fizeram com que tivesse que se interromper a utilização deste circuito urbano de Benguela. Hoje, felizmente, a organização da prova tem muito mais condição. Há um envolvimento muito maior de todas as instituições públicas vocacionadas para os aspectos de segurança e creio que isso tem estado a ajudar a fazer com que quer as pessoas que vêm assistir, como os próprios pilotos, se sintam muito mais seguros a nível do próprio circuito. E este é o grande ganho, o grande propósito para que estes momentos de festa e de alegria, portanto, não sejam ensombrados permanentemente por aquele clima de alguma tristeza que vivemos fundamentalmente nos anos passados. Tem uma preferência de um piloto? Não, nenhuma. Fair play. Já há 4 anos que nós não temos eventos do género. O que tem a dizer? É verdade, é verdade, e fico grato por esta posição, visto que ultimamente estamos a velar mais pelo lado provincial, porque anteriormente tratava-se mais de Luanda e as coisas ficavam mais fechadas. Então, acredito que temos pilotos em toda a parte da Angola, bons pilotos, pessoas idôneas, pessoas sérias. Então, se nós não irmos até essas pessoas, não conseguimos criar um desporto motorizado mais avançado, porque ficamos apenas fechados em Luanda e não conseguimos desenvolver o nosso desporto motorizado, visto que é uma modalidade que quase toda a nação angolana precisa demonstrar. Pronto? Sempre. O que é que espera atingir? Vitória, claro, é por isso que aqui estamos. Proporcionar um bom espetáculo a todo esse público que aqui está. Um agradecimento muito especial aos organizadores que realmente conseguiram mais uma vez fazer esta prova. E é com realmente grande satisfação que aqui estamos.
Vicente Benguela sempre recebeu bem e cá estamos para cumprir a nossa parte. Um agradecimento especial para os nossos patrocinadores que realmente sempre nos agradeceram, sempre acreditaram em nós e cá estamos. E vamos ver como é que corre a segunda. Nos últimos instantes para entrar na pista, quais são as expectativas? Corre tudo bem. Este evento está a correr bem, pelo menos está todo mundo, está bem organizado, boa participação, muito público. Estão aqui os pilotos, aqueles que conseguiram cá estar e aqui estão. Estamos aqui a criar as condições. Não, faz favor, faz favor. E estamos aqui a criar as condições para começarmos essa corrida. Há poucos minutos, quais são as expectativas? São as mesmas de há bocado, é entrar e tentar fazer o melhor. A ver o evento. Está bom, está a correr bem. Infelizmente já tivemos aí um ou dois acidentes, mas sem nada de maior, está tudo sob controle. Quais são os objetivos que pretende ver que sejam solucionados aqui? Fazer cada vez melhor. Ter os carros no limite, os nossos pilotos no limite, são eles que fazem a festa, nós só temos é que dar o apoio. O que é que está a achar da corrida? Não, está uma prova excelente. Os pilotos que estão a concorrer estão na medida e estão a proporcionar um lindo espetáculo. Tem um preferido ou não? Não, não tenho. Por quê? Não, de facto, todos são preferidos, não é? O importante é que estão a proporcionar um bom espetáculo e vence aquele que melhor tirar de si o proveito das vantagens da sua máquina. Como é que foi assegurar aqui o evento? Muito difícil. Muita gente, muitas entradas, muita poeira, algum atraso, mas correu tudo bem. Correu tudo bem, sim senhor, e nós vimos um magnífico trabalho. Estão de parabéns. Obrigada. Para vocês também. Como viu a corrida? Depois desse trabalho todo, tinha que tudo correr bem, como acabou por correr. Porque o meu interesse e do resto do pessoal é que a corrida comece bem e acabe ainda melhor. Foi o caso. Estou feliz, estou satisfeito por isso. Depois de alguns anos, é a segunda corrida que eu ajudo a organizar aqui, de maneira que estou felicíssimo por isso. Thank you.
festivo que nós terminamos com o grande prémio JN Trans Bengala.